Seja muito bem-vindo ao 18º recital online do Canta. Esse é o nosso primeiro recital agora do mês de dezembro, onde a gente já entra um pouco mais com a temática de Natal, né? Esse final de ano, que foi um ano tão difícil, tão complicado, mas mesmo assim nós temos motivos para nos alegrarmos, para comemorar, para celebrar. Eu espero que você na sua casa tenha esse sentimento no seu coração também. Você pode estar acompanhando os nossos alunos que estarão participando a seguir. E se você gostar, se você quer deixar o seu apoio, deixe o seu like aqui embaixo, participe do chat se você estiver olhando ao vivo, deixe seu comentário também se você estiver olhando mais tarde. Um bom espetáculo a todos!
us to distance in spaces between us. You have come to show you go on. My heart will go on and on. Love can touch us more time and less for lifetime. If my life will always go on. Dizer que não.
esmagado pela solidão, para levantar-me tu me deste a mão, disse que um dia seu filho Jesus, por amor a mim morreu em uma cruz. E agora ao mundo vou falar de quem morreu pra nos salvar. O medo deixou de existir, a morte Jesus venceu ali. E agora ao mundo vou falar de quem morreu pra nos salvar. O medo deixou de existir, a morte Jesus venceu ali. Chegamos ao final do nosso 18º recital online do Canta. Espero que você tenha apreciado. A gente te convida a se inscrever aqui no canal do IAX no YouTube. E uma novidade, agora a gente tem um Instagram exclusivo do Conservatório. Entra lá e segue a gente, @canta.iax, tá bom? @canta.iax. A gente te convida a entrar lá. Tem vários vídeos, várias fotos do nosso Conservatório. Você pode conhecer o nosso conservatório ali acessando o Instagram e você pode vir visitar a gente também. Apesar de termos essa questão do distanciamento, a gente pode te receber aqui também para você conhecer o Canta, tá bom? Se você tiver qualquer dúvida, entre em contato conosco. O telefone do IAX é DDD 51 3541 6800. Uma boa noite a todos.